aqui do nosso canal da Arte e Travessuras, né? Quem não me conhece, eu sou Carla e vamos hoje em ritmo de São João, em ritmo de festa junina, fazer uma lembrancinha aí para você caprichar nessa festa maravilhosa, né? Que é esse mês de junho. Então vamos lá. Se inscreve no canal, né? Para não perder nenhuma publicação nas redes sociais. Se você gostar desse vídeo, para ajudar a divulgar ele, dá um joinha para mim, compartilha nas redes sociais que eu vou ficar muito feliz. Segue agora o material que a gente vai utilizar para essa nossa lembrancinha e na volta a gente já começa, tá? A fogueira está queimando em homenagem a São João. A nossa lembrancinha é uma fogueira, né? Vai ser porta-chocolate, vocês podem colocar chocolate, guloseimas, né? De diversas guloseimas, balinhas, caramelos, vai ficar bem legal. Então eu já adiantei aqui, mas a gente vai precisar 8 rolinhos de tecido. Esse tecido que eu tô utilizando é o feltro, né? E temos 6 aqui, 2 aqui coloquei na base, que essa minha base eu fiz com um quadrado 10 por 10 de papelão. E aí cortei também um quadrado, né, 10 por 10, né? Aqui cortei um quadrado também de tecido feltro 10 por 10 e aí colei com a cola de pano, certo? Uma cola de tecido que é facilmente encontrada em lojas de aviamento. Então, para fazer os rolinhos, né, para imitar a nossa madeira da nossa fogueira, eu fiz um retângulo 10 por 15 e aqui não tem segredo, é enrolar e ao final aplicar também a nossa cola de pano, né, ou cola de tecido. E aí, gente, aqui o segredo vai ser apenas esperar a cola secar. Como eu não poderei esperar, mas aqui tem que deixar ela secar um pouquinho, tá certo? Você vê que tá bem desigual, mais magrinho, mais fofinho. Não tem problema, porque tem que estar irregular mesmo para dar uma ideia bem legal e caracterizar a nossa fogueira. Então, pra cá, que é a nossa base, né? Então, eu já peguei a minha base aqui, já colei 2 rolinhos. E aqui também bem fácil de fazer. Eu, como não tenho habilidade com agulha, linha e tecido, essa forma aqui de usar o tecido com a cola, eu achei fantástico, achei bem legal. Então aqui é apenas aplicar pingos dessa cola aqui de tecido e arrumar os nossos rolinhos um em cima do outro. Fácil, né? Então vamos lá. Pronto, gente. Coloquei uma em cima da outra, tá seca, né? Tá bem molhada, acabei de fazer, mas essa é a ideia da nossa fogueirinha, né? Você pode ver que tem que ficar irregular mesmo, não tem problema, dá um charmezinho, né? E caracteriza bem a nossa fogueira. E aí aqui as chamas eu também já fiz. Como é que eu cheguei aqui? Eu vou explicar agora. Eu fiz 3 moldes, manual mesmo. Eu peguei uma canetinha normal, fiz no próprio tecido, chamas de diversas formas, né? E de diversas cores, 3 cores, né? Amarela, a laranja e a vermelha, né? Então eu fiz e vou disponibilizar aqui abaixo o link para vocês entrarem lá no blog e baixar um molde bem interessante, né? Lembrando que esse daqui fui eu que fiz manual mesmo, sem molde nenhum. Porque a ideia aqui é que fique irregular, né? Não precisa ficar nada certinho, não. E aqui, mais uma vez, usar da cola e aplicar uma sobre a outra. Depois de aplicar, depois de colar, né? Uma em cima da outra. Vamos fazer, temos 4 lados, então temos que fazer, né, 4 conjuntinhos de chamas. E tem que esperar secar a nossa cola. E aí, da mesma forma, a gente vai aplicar a cola e vai dar essa arrumação aqui que vocês estão conseguindo observar. Deixa eu aproximar mais. Ó,
Então aqui de perto para vocês observarem como é que vai ficar a caracterização dessa nossa fogueirinha. Olha como tá ficando mimosa, né? Então a gente vai fazer isso aos 4 lados do nosso quadrado. A cola ainda tem que deixar secar, mas para vocês olharem aqui de pertinho como é que ela ficou, a nossa fogueirinha, que a gente vai usar de lembrança, né, nesses nossos festejos juninos. E você também pode deixar para decorar a mesa, eu acho que fica bem legal e bem original. Então aqui a gente tem que esperar 72 horas para a nossa lembrancinha ficar bem sequinha, a cola ficar seca, né? E a gente poder arrumar para as nossas festas, tá bom? Então eu também vou ter que esperar e aí depois na volta a gente vai ver ela arrumadinha com os bombons bem legal aqui dentro. Então até lá!